Saudações poéticas. Meu nome é Cristiane Figueiredo. Eu estou aqui para lhes falar a respeito do meu ilustríssimo tio-avô, o escritor, poeta, cronista, tradutor Paulo Mendes Campos, em homenagem ao centenário do seu nascimento, que ocorreu no dia 28 de fevereiro último. Foi com um misto de surpresa e alegria que eu recebi do ilustre presidente desta insigne Academia Mineira de Letras o convite para falar, né, nessa desafiadora, difícil empreitada sobre o meu tio. Na verdade, o convite veio de um comentário que eu fiz numa postagem dele, Dr. Rogério Faria Tavares, e mencionei ser parente do escritor. E daí nós trocamos mensagens, conversamos e ele me fez o convite, e no qual, num ímpeto, né, de coragem, eu acedi, tocada que fui por forte emoção. Dessa forma, eu agradeço empenhadamente ao Dr. Rogério pela oportunidade de poder falar aqui sobre o meu tio-avô. E o parabenizo pelo relevante trabalho de divulgação das obras e nomes de grandes escritores mineiros, democratizando assim o conhecimento por meio desse veículo, que é a plataforma YouTube, e por meio de outros, permitindo com isso que não só os acadêmicos tenham acesso ao rico acervo literário de Minas. Cumpre então esclarecer inicialmente que não sou literata. Tampouco crítica literária, sequer acadêmica das terras, mas somente uma advogada apaixonada por literatura e, claro, pela obra de meu tio-avô. Meu nome é Cristiane Figueiredo e argumentei isso ao doutor Rogério, que ficaria difícil para eu falar para um público tão seleto, mas ele me assegurou que ninguém melhor do que os parentes, né, para fazer essa apreciação sobre a personalidade, a obra do autor. É claro que o doutor e imortal, o professor imortal Humberto Werneck e a imortal Maria José de Queiroz teriam muito melhores condições para estar aqui a lhes falar, mas essa explanação, né, que fiz, né, de que a apreciação será meio que personalíssima, é para justificar então qualquer contraponto aos conhecidos retratos que lhe fizeram os amigos, os críticos e parentes, porque o que eu pretendo descortinar os senhores não é tão somente a obra, os poemas, tampouco um olhar exclusivo sobre o homem Paulo Mendes Campos, senão uma mistura de tudo isso acalentada pela doce lembrança do meu tio. Então, hei de lhes dar o meu ponto de vista e a respeito do escritor, e como todo ponto de vista é a vista de um ponto, natural venha confrontar com as cediças imagens que se lhe fizeram, sendo conveniente ressaltar então que as minhas observações são parciais, nutridas pela imensa admiração e carinho que guardo em relação a ele. Na verdade, nenhum testemunho meu ou de qualquer outro mais próximo parente fará jus ao fenômeno Paulo Mendes Campos, uma pessoa arrebatadoramente doce, encantadora, afável, terna, ao mesmo tempo circunspecta, insondável, triste, profundamente triste, mas de uma tristeza existencialista que só as almas perdidamente apaixonadas ou demasiadamente sensíveis às dores humanas são capazes de sentir. Aliás, ele era um apaixonado por Jean-Paul Sartre, quase que um discípulo, o que também rendeu, né, uma influência muito forte sobre a sua neta, que é grande conhecedora da obra de Sartre.
Paulo Mendes Campos nasceu em Belo Horizonte no dia 28 de fevereiro, então há exatos 100 anos, numa família de intelectuais. Seu pai era médico, também escritor, ocupou o cargo de secretário estadual de saúde. Sua mãe, católica fervorosa, falava francês com perfeição, como se fosse sua língua materna. As irmãs eram bibliotecárias, numa época em que poucas mulheres se atreviam ao ingresso na academia. Teve um irmão médico, acadêmico, meu avô, outro advogado, foi procurador do IAPAS, extinto IAPAS, muito bem relacionado e muito conhecido, também escritor, outro engenheiro, quem ajudou na construção de Brasília, e ainda um físico, um irmão físico nuclear. Na família Mendes Campos, da qual orgulhosamente faço parte, o gosto pelas letras é um valor. Mede-se um homem não só pelo seu caráter, mas também pelo tanto que leu. E aí vale explicar que esse tanto é não só qualitativa, de uma forma, apreciação qualitativa, mas também quantitativa. E de modo que isso, né, enveredar sobre a obra do meu tio me foi extremamente prazeroso, numa releitura agora, para lhes falar a respeito disso. E aí convém mencionar que o pai do autor Mário Mendes Campos, meu bisavô, costumava receber escritores, artistas, em verdadeiros saraus na sua casa, que se localizava na Avenida Getúlio Vargas, no bairro Savassi, aqui em Belo Horizonte. E eu tive o privilégio de estar presente em vários desses saraus, na companhia de meus pais, e conheci pessoalmente, a imortal Maria José de Queiroz, quem frequentemente ia aos saraus acompanhada da sua mãe. No livro O Cisne de Feltro, em que reunidos vários textos autobiográficos a revelar sua intrepidez desde a infância, o autor contou que fugiu de casa bem pequeno, com a intenção de ficar com os índios, brigar com os índios no Mato Grosso. E, claro, foi pego mal saindo da região aqui de Macacos. Manteve essa intrepidez, então, por toda a sua vida. Não se engane o ouvinte, achando que só do trivial era a literatura de Paulo Mendes Campos. Era um homem de estofo intelectual ímpar. Destacava-se entre os quatro cavaleiros de um íntimo apocalipse, como se auto-intitulavam os quatro amigos inseparáveis, escritores: Paulo, o Otto Lara Resende, Fernando Sabino e Hélio Pellegrino. O que é curioso é que, a despeito de toda essa companhia, influência e de todo esse estofo intelectual, ele não chegou a se formar em nenhum dos cursos para os quais se matriculou. Ele se candidatou em veterinária, odontologia, direito, enfim. Acabou se submetendo ao serviço público, de onde tirou sustento para si e para sua família, mas a sua verdadeira paixão, algo que lhe era muito natural, que era escrita, aconteceu por empurrãozinhos aí dos jornalistas João Etienne Filho e Carlos Drummond de Andrade. E começou então ele a trabalhar nos jornais e contribuir para revistas da época, sendo que sua última ligação foi com a revista Manchete. Ele saiu de Minas em 1945 para se encontrar com o poeta Pablo Neruda, no Rio de Janeiro, e por lá ficou. Tornou-se íntimo de Vinícius de Moraes, Carlinhos de Oliveira, Tom Jobim, Toquinho, fazendo parte de uma patota de boêmios que frequentavam, além da casa de Vinícius, os bares de Ipanema e Leblon.
bares que mereceram homenagem do autor no conto, abro aspas, Copacabana, Ipanema, Leblon, fecho aspas, na obra Brasil Brasileiro. No texto, ele rende homenagem aos bares de Ipanema, Zeppelin e o bar Calypso, afirmando que Ipanema era o Children's Corner, onde se brincava. E dizia: brasileiro que não brinca pelo menos 2 horas por dia acaba no consultório de psiquiatra, pois está contrariando a índole de uma raça variada, colorida e pueril como um caleidoscópio. Do Leblon, ele conta do Bar Antônios, que segundo ele era a terceira casa da turma da Globo. Relativamente a esse bar, eu abro um parênteses para lhes contar que foi o primeiro bar que conheci na vida, aos 14 anos de idade, levada por ele, em cumprimento de uma promessa que ele me fez de me apresentar ao Chico Buarque de Holanda, que era uma outra paixão minha, que e mais malogrado esse intento, porque o Chico acabou não comparecendo ao bar, eu acabei premiada com um show do quarteto em si, cantando Vinícius e Tom Jobim, e o Vinícius na mesma mesa que eu. É, fato que contribuiu então para incrustar em mim, por definitivo, o gosto pela bossa nova. É, tomavam muitos pileques, né, e levava uma vida muito boêmia, e eu mesma agraciada também por um desses pileques, porque reza a lenda familiar que ele teria ido acompanhado do Vinícius a uma festa, um encontro, e lá pelas tantas foi feito um leilão de um violão que pertencia ao cantor e compositor Altemar Dutra, e ele arrematou esse violão e me deu de presente. Então eu comecei a tocar violão, estudei violão, hoje abandonado, mas graças a esse impulso aí, essa contribuição do meu tio Paulo Mendes Campos. E ele afirmava: bebia-se com destemor, é verdade, mas naquele tempo o uísque era sempre do melhor e os nossos fígados jovens ainda podiam transformar o álcool etílico em arroubos de amor e poesia. E de fato é impressionante a sua produção, considerando que além de escritor, ele também foi tradutor de muitas obras clássicas, embora ele tenha ficado conhecido em função das suas crônicas, gênero que ele e os outros 3 companheiros abraçaram e praticamente instituíram, é pela sua poesia que a sua estatura intelectual é medida. Indagado se seguiu, né, após fracassadas tentativas nos cursos, se ele seguiu sua verdadeira vocação, ele afirmava que não. E ainda dizia, abro aspas, escritor é quem não tem nenhuma facilidade para escrever. Quem tem facilidade para escrever é orador. Fecho aspas. Na verdade, isso revela o quanto a busca pelas palavras certas, adequadas, lhe consumia tempo e disposição. A arte da escrita era uma terapia no sentido freudiano, né? Importava em achegar-se a si mesmo, e isso é bom, às vezes prazeroso, aliviante, mas às vezes tenso, difícil de se fazer. E aqui eu menciono que nós advogados, né, utilizamos, fazemos essa busca pelas palavras com a intenção de convencer, se não a parte contrária num litígio, o juiz que irá decidir. Mas um escritor como meu tio, eles têm essa preocupação realmente de buscar as palavras certas, adequadas, mas para transmitir o mais honestamente possível aquilo que lhes vai na alma.
Então, a minha admiração é muito grande porque há uma honestidade em toda a sua literatura. Ele era de uma chamada geração vintanista, assim como Humberto Werneck, no, na sua obra O Desatino da Rapaziada, descreve. Aliás, uma obra, outro parênteses, que eu tive a felicidade de conhecer agora nesse período de pandemia, e fiz muitas leituras e me foi aconselhado esse livro, que já estava, né, da minha intenção realizar a leitura, mas fiquei encantada, né? E nessa obra o Humberto Werneck descreve muito bem esse movimento, né, dos cronistas da década de 20, mas que se fizeram sucesso na década de 40. Então ele fala que era de uma geração vintanista, de uma geração de 45, portanto, pós-guerra, mas da guerra, né, durante o período da guerra, e perdão, e muito influenciado pelos modernistas, por Mário de Andrade, Oswald de Andrade, Carlos Drummond de Andrade. Mas a despeito dessa influência, a obra dele, a literatura do Paulo, era um pouco diferente, porque ele ora fincava um pé no modernismo, ora fincava um pé, né, na tradição. Ele, na verdade, tinha uma peculiaridade, algo muito próprio. E não bastasse essa polaridade, né, no estilo da escrita, eu entendo que todos os paradoxos humanos se acham presentes na sua obra. Paulo Mendes Campos era, na verdade, a síntese das tese e antítese de si mesmo. Alegria, tristeza, orgulho, modéstia, brandura, raiva, coragem, covardia, amor, indiferença, desalento, esperança, mineirice, carioquice, brasileirice e britanice. E daí até o porquê de eu ter eleito o título desse nosso colóquio, dessa minha exposição, Paulo Mendes Campos, dois pontos, policromia. Todas as cores cabiam nele. E a respeito da influência da literatura britânica também sobre ele, é claro, também isso se deveu ao fato de ele ter se casado com uma inglesa. E também reza a lenda familiar que essa minha tia, Joan Abercrombie, ela veio de Londres para o Rio de Janeiro aos 18 anos de idade para se encontrar com o irmão que ela mal conheceu, né? Ou, acho que nem sequer tinha conhecido na infância, porque aos 7 anos, enquanto ela vivia a guerra, né, em Londres, esse irmão tinha se alistado à Marinha Britânica e desertor, esbarrou no Rio e fez muita amizade com o meu tio Paulo. E dizem, ele a aconselhou assim que ela chegou: olha, de todos os meus amigos, você pode se relacionar com qualquer um deles, menos com Paulinho, porque ele é muito boêmio. E foi justamente com quem se casou, né? Então, era um casal maravilhoso, frequentava muito Belo Horizonte, eu tive o privilégio de conviver com ambos por 25 anos, quer dizer, na vida adulta eu ainda participei, né, desses encontros familiares com a presença de ambos, meu tio Paulo e minha tia Joan, por quem guardo, como mencionei, muito carinho. A tristeza do adulto
Foi em boa parte herança dos seus tempos de infância, do tempo em que ele fora instado a frequentar o Colégio Dom Bosco, em Cachoeira do Campo, reconhecidamente uma das instituições de ensino mais rígidas do estado, que em regime de internato preparava os meninos para a academia. E mesmo mais velho, ele não poupava ásperas críticas aos padres daquela escola, lançadas inclusive nos seus, abro aspas, fragmentos em prosa. E ele dizia, abro aspas, fui mandado para o colégio interno de Cachoeira do Campo. Lágrimas convulsas na primeira noite, lágrimas depois, em muitas noites. Fecho aspas. E abro aspas novamente para dizer, meu tempo de internato em Dom Bosco, durante 3 anos intermináveis, foi uma coisa infeliz, irremediavelmente infeliz, até hoje infeliz. Fecho aspas. Desse tempo, o autor relata que ele tomou horror da hora do crepúsculo e põe, abro aspas, a saudade à hora do crepúsculo estragou-me todos os outros crepúsculos. Fecho aspas. Abro aspas novamente. Inveja dos que sabem ir quando chega a hora do crepúsculo. Fecho aspas. Abro aspas. Se entro no bar, autômato, incoerente, coração de lata, posso amar tudo, fingir-me de tudo, mas não na hora descompassada do ocaso. Quando não é ainda, mas é quase. Fecho aspas. Ele também guarda uma tristeza crítica em face da sua própria pessoa, como se apura de um texto que ele intitulou Declaração de Males, em que ele afirma, abro aspas, sou um narciso mal contente de minha imagem. Fecho aspas. Em tristeza essa decorrente da sua própria e inescapável condição humana, que dividiu com os amigos Otto, Fernando e Hélio, como mencionado no conto Belo Horizonte, em que rememora os tempos de adolescente, sonha com a cidade daquela época, e nesse sonho induzido para reconstruir a cidade antiga, ele fala, abro aspas, aí telefono para o Hélio, para o Otto, para o Fernando e vamos para a Praça da Liberdade puxar angústia, isto é, descer ao fundo escuro do poço, onde se acham as máscaras abomináveis da solidão, do amor e da morte. Fecho aspas. O poema Epitáfio, que bem poderia ser o epitáfio de todos nós, porque traduz bem essa tristeza da sua dor universal, de dor universal, a dor da solidão que nos acomete a todos. Ele fala, abro aspas, se a treva fui, por pouco fui feliz. Se acorrentou-me o corpo, eu o quis. Se Deus foi a doença, fui saúde. Se Deus foi o meu bem, fiz o que pude. Se a luz era visível, me enganei. Se eu era o só então amei. Fecho aspas. Mas em contraposição a essa tristeza, nesse movimento todo, ele era capaz de morrer de contente com as coisas mais comezinhas, como o surgimento e o desabrochar de uma aurora. E ele tem, então, um texto belíssimo sobre a aurora. A aurora chegou vestida de cor-de-rosa, passou pela vidraça, passou através de minhas pálpebras, acordou meus olhos, mas não me acordou a alma, que ficou dorme, dormindo, boba e semi-iluminada. Depois ela, a aurora, foi esvoaçar sobre os telhados, e era como se aquilo estivesse acontecendo no passado. Meus olhos ficaram espiando aquela aurora doida
que esvoaçava e adelgaçava e deixava nascer de seu ventre róseo os primeiros passarinhos matutinos. Como são vivos e novos os passarinhos enxotados pela aurora. Como a alma de um homem é boba e vadia. Como a doçura da preguiça de uma criatura que amanhece é infinita. Como às vezes, ao surgir o dia, o homem se descobre miraculosamente perdoado de todos os crimes. Crimes não, de todas as coisas feias que cometeu, que nem cometeu, que deixou acontecer. Quem nos perdoa, não sabemos. Talvez seja assim, o sofrimento se junta, recomeçamos de alma nova, passada a limpo como um exercício de escola. Voltando à aurora. Ela começou a sentir que morria, ficou pálida. Um vento frio levantava as grinaldas da árvore. As árvores começaram miraculosamente a dar folhas e frutos. Os pássaros se coloriram. Trens fumacentos avançaram sobre a cidade. Homens gritavam, vencendo coisas. A aurora foi ficando palidíssima e morreu. Morreu bem em cima dos meus olhos. No instante em que as duas últimas estrelinhas eram riscadas do show noturno, amanhecia implacavelmente. Aí chegou a hora do enterro da aurora. O coche foi levado por andorinhas de sobrecasaca, foi levado para muito longe, para muito além de um monte escuro e desapareceu. Fiquei só outra vez. Por um momento quis que ela voltasse. Depois resolvi ser novamente um homem. Com duas pernas, dois braços, 10 dedos práticos, com uma cabeça que deve decidir onde devo pôr os pés. E é meio mórbido ficar lamentando indefinidamente a perda de uma aurora, mesmo uma aurora especial como aquela, capaz de perdoar-nos os pecados. Ergui-me da cama, resoluto, como um rei, e fui lavar a cara, escovei os dentes, com o máximo de alegria. Abençoado sejas, irmão dentifrício, que me refrescas a boca. Em jejum, acendi, como sempre, o primeiro cigarro, que me dá tosse, não importa. Abençoado sejas, irmão fumo, irmã fumaça, que sobes para o céu. Deitei-me na cama de novo, enquanto os cavalos dos poemas antigos traziam o sol em atropelada brilhante. Vi os fortes e louros irromper pelo céu que tinha morrido de morte linda a aurora. Abençoado seja o sol, abençoado seja o dia, abençoado seja o descanso, abençoado sejam os pássaros diurnos e noturnos, abençoado seja as criaturas de todo mundo, abençoado o fogo, a terra, o ar, a água, abençoado seja, abençoada seja a aurora. Que me perdoa os pecados. Fecho aspas. Ele também tinha um grande contentamento com a música brasileira e descreveu isso num texto, que são os mais belos versos da MPB, e outro é intitulado Letra de Choro para Lúcio Rangel. Escreveu textos impregnados de Minas Gerais, como nas crônicas Minas Gerais, singularidade plural, e Minas são duas, há duas. Esse último, também uma certa provocação ao leitor, que é conhecedor da obra de Guimarães Rosa, para quem Minas são muitas. E ele explica, abro aspas, Minas Gerais é uma terra dividida entre a ambição do poder terrestre e o gosto de um anedotário de falências. O mineiro gosta de continuar fendido em sua personalidade e resoluto entre a volúpia de possuir o ouro e a rosa delícia de perdê-lo. Minas é doida varrida, uma sequência histórica de desastres. Entremeada de pasmosas e estéreis calmarias. Fecho aspas. Se ele tivesse escrito isso mais recentemente, né,
poder-se até imaginar que era um texto premonitório em face aí, né, dos acontecimentos em Mariana e Brumadinho, dos desastres naturais, perdão, não naturais, provocados em Mariana e Brumadinho. Paulo Mendes Campos era um brasileiro crítico da brasilidade. Falava, ora com tom lúcido, né, de desdém das características do brasileiro, de tudo postergar e de tudo dar um jeitinho, isso de uma forma lúdica, e ora ele enaltecia o Brasil em todos os seus espaços do Oiapoque ao Chuí. Para os aficionados com cidades, como eu, estudiosa do direito urbanístico, ele descreveu várias, sendo atualíssima uma epístola que fez ao Rio de Janeiro, escrita na revista Manchete de número, acho que era 588, no ano de 1959, e constante de uma coletânea, O Mais Estranho dos Países. E também tinha um viés filosófico, né, presente em muitos dos seus textos, o mais conhecido deles e definitivamente o de minha predileção é A Carta para Maria da Graça, publicada também na revista Manchete, em que ele presenteia uma menina moça de 15 anos com o livro da Alice no País das Maravilhas e exorta a moça: se não descobrires um sentido na loucura, também ficarás louca. Fecho aspas. E conclui, abro aspas, nem toda sabedoria tem de ser profunda. Há uma sabedoria social ou de bolso. Fecho aspas. E mais adiante nesse texto, ele diz, abro aspas, viver é falar de corda em casa de enforcado. Para a tua sabedoria de bolso, se amas os gatos, experimenta por sistema o ponto de vista dos ratos. Gostaria de gato se fosse eu? Pergunta o rato. Além de astuto observador da realidade ao seu derredor, ele também era um romântico inveterado. O seu poema Três Coisas é belíssimo. Abro aspas. Não consigo entender o tempo. A morte, teu olhar. O tempo é muito comprido, a morte não tem sentido, teu olhar me põe perdido. Não consigo medir o tempo, a morte, teu olhar. O tempo, quando é que cessa? A morte, quando começa? Teu olhar, quando se expressa? Muito medo tenho do tempo, da morte e do teu olhar. O tempo levanta o muro, a morte será o escuro, em teu olhar me procuro. Há uma filmagem muito bonita, né, de um momento familiar, num local belíssimo que foi de sua propriedade, na chamada Grota do Jacó, a caminho da Serra de Petrópolis. E isso consta de todo um acervo que é hoje de curadoria do Instituto Moreira Salles. Eu remeto aos interessados em conhecer a personalidade, a pessoa dócil, afável do meu tio, para verem essa filmagem, que é linda. E retrata bem, né, de todo esse carinho que ele tinha, esse cuidado que ele tinha para com toda a família. Enfim, eu exorto a todos, né, que ainda não tiveram o prazer de ler Paulo Mendes Campos, que o faça logo. No mínimo, algumas palavras a mais no seu vocabulário, uma imersão em si próprio. Posto que em muitos dos seus textos filosóficos conduz-nos também a uma reflexão sobre nós mesmos. E por derradeiro, num mundo tão caótico como este em que nós vivemos, tão competitivo, tão violento, com essa maldita guerra entre Rússia, Ucrânia
E ainda com toda essa loucura da pandemia, faço minhas as recomendações que ele lançou ao próprio filho, num poema If, homônimo daquele do britânico Rudyard Kipling, para que os jovens não se intimidem. Meu filho, se acaso chegares, como eu cheguei, a uma campina de horizontes arqueados, não te intimidem o uivo do lobo, o bramido do tigre. Enfrenta-os nas esquinas da selva, olhos nos olhos, dedo firme no gatilho. Meu filho, se acaso chegares a um mundo injusto e triste, como este em que vivo, faze um filho para que ele alcance um tempo mais longe e mais puro e ajude a redimi-lo. E me despeço, agradecendo a atenção dos que me seguiram até aqui, agradecendo principalmente ao doutor Rogério Faria Tavares pelo maravilhoso trabalho que vem fazendo na academia de divulgação para além dos lindes desse nosso estado, das letras mineiras. Forte abraço a todos.